Bom, gente, tô aqui no aeroporto de Ubuapiranga, uma coisa assim, que é o aeroporto lá de Caratinga, pra gente tentar entender como é que foi o acidente aí que matou a Marília Mendonça. Então eu tô num Cessna, né? Um Cessna 172 e vambora, né? Vamos decolar. Então vambora aí. Pegar um Cessna nessa região aqui. A gente está indo decolando na direção norte, então nós vamos fazer uma curva, né? Porque o acidente foi como quem vem do sul, né? Então, o Flight Simulator, ele é espetacular. Aqui é o primeiro teste que eu fiz aqui, eu acabei me enrolando e caí. Então vamos ver se dessa vez aqui eu consigo aterrissar na volta sem muito problema, né? Então vamos lá. Tá, decolei, né? Como eu falei, a gente vai sair do aeroporto aqui e vamos fazer uma curva à direita, né? Vou botar a imagem externa, fica mais fácil vocês acompanharem. Então isso aqui que a gente está vendo é na direção norte, né? A região é bastante acidentada. Esse aeroporto, com certeza, é um aeroporto muito difícil de aterrissagem em tempo ruim. A gente pode ver ali, ó, já, né, sem muito problema. A gente está vendo aqui a cabeceira da pista e ele vinha daquela direção lá do fundo, é o Bucoranga, tá vendo o nome do aeroporto? E ele vinha lá daquela montanha lá que a gente vê, né? E justamente tem uma BR ali. E tem o rio do lado da BR. Então, o que provavelmente aconteceu, certamente, é que o avião ele bateu nos fios de alta tensão, né? E ele perdeu a sustentação. Ele já devia estar com os flaps baixados, já devia estar com a velocidade baixa, e ele perdeu a sustentação, né? E ele caiu quase na vertical, muito provavelmente, né? Porque aí ele estolou, né? Então ele cai na vertical. O que me surpreendeu um pouco foi as pessoas terem morrido com um avião com pouca avaria aparente, né? Quer dizer, deve ter sido um choque muito violento de cima para baixo, né? Como uma pedra caindo. Então as pessoas morreram provavelmente porque bateram com a cabeça no teto do avião, né? Bom, aqui a gente vai vendo, aqui olhando para trás, ó, a cabeceira da pista lá, tá? Então a gente vai ver aqui que lá, aqui um pouco na frente do morro, a gente vai ver que tem uma BR. E a cachoeira é um pouco antes dessa BR ali. A gente já vê a BR ali à direita, ó. Aqui, ó, no avião, ali na asa direita do avião. É por ali. Ali é Caratinga, né? A gente já consegue ver Caratinga. Bom, vamos ver. Vamos tentar passar um pouco mais baixo pra gente ver o local, né? Baixar o flap aqui. Tentar baixar um pouco a velocidade do avião. E a gente vai visualizar melhor. Aqui é a estrada, tá vendo? Aqui é o rio. Tá vendo aqui o rio onde ele caiu? É aqui, ó. É exatamente aqui, ó. Esse é o ponto onde ele caiu. Na beira ali, perto daquela casa ali, ó. A gente vê isso claramente aqui. Aqui a BR, né? A gente pode ver a BR aqui, né? Os fios de alta tensão, eu não sei exatamente onde é que eles ficam, né? Fica difícil achar aqui, né? Mas provavelmente em cima aqui desses morros aqui, né? Então eu vou agora fazer a aterrissagem como o avião deveria ter feito. Esse Flight Simulator, ele é imoral, né? É uma coisa absurda, né, gente? Deixa eu aumentar aqui a velocidade para fazer a curva, senão ele estola aí de novo. Então aqui dá para vocês terem uma ideia, né? A Caratinga ali fica lá embaixo, tem um morro grande aqui na frente, né? Então o avião, ele simplesmente, ele bateu, né, nos fios de alta tensão, que devem cruzar aqui em algum momento aqui, né, fora da cabeceira. E aí eles... Vamos lá. Tentar baixar um pouco a velocidade e a gente aterrissar lá, né? Mas aí vocês vão ver de novo aqui, ó, aqui é a BR, né? Então aqui é a BR e aqui é o rio, né?
aqui embaixo é o rio, né? Ali com a cachoeira, né? Eu creio que deve ter sido por aqui que caiu o avião. Nessa cachoeira aqui, ó. Né? Tava pertinho, ó, como vocês podem ver. Eu agora vou para dentro do avião e vamos aterrissar o cara ali em Ibuporanga. Você vê que não dá nem um minuto de distância. Eu tô no Cessna, né? O Cessna é um avião muito pequeno, né? De velocidade muito baixa, né? Então, bom, demoraria, sei lá, 2 minutos aí para aterrissar, né? Então a gente vai tentar aterrissar lá, né? Aí vocês veem que tava assim a 2 minutos de... A maioria dos acidentes de avião, eles ocorrem dessa forma, né? Na decolagem ou na aterrissagem. Muito raro você ter um acidente de avião no meio do ar, como aconteceu com aquele Boeing lá, né, da TWA em Nova York, que o pessoal, 500, que o pessoal pensou que era uma bomba, alguma coisa assim, né? Então vamos tentar aterrissar aqui. Esse aeroporto, os caras botaram uma árvore meio algorítmica aqui que não existe, né, no, na pista. Então fica cuidado para não bater na árvore aqui aterrissando, né? Mas eu vou descer aqui com o Cessna na boa, né? Esse avião aqui é muito fácil de pilotar, né? Então não tem muito problema não. Estou um pouco alto aqui, mas é porque eu não queria bater nessas árvores aqui. Tá ok, vamos morrer aqui, vamos estolar agora o avião. Pronto. Então a gente aterrissou aqui numa boa, tá certo? Dá uma freada no cara aqui. E vamos ver pelo lado de fora aqui, né? Tá ok? Ó, aí a gente pode dar uma olhada aqui como que é a visão lá da montanha, ó, da onde veio. Entendeu? Tô ali com o meu amigo Johnny e a gente vai então dar uma parada aí no avião, né? Então é isso. A gente dá uma aterrissada aqui antes de fazer a curva e pronto. Aí vocês podem dar uma olhada aí mais ou menos como é que é o negócio. Olha lá, ó. O Ibuporanga veio de lá, tá certo? Esse Flight Simulator é incrível, né? É uma tragédia, mas ele consegue dar pra gente uma visão perfeita aqui com a realidade virtual. É uma coisa absurda. Parece que você tá lá mesmo. Espetacular.